Aqui, o. Pode falar. Aqui está, assim, um momentinho, por favor. Ouvindo e a honra aos acordos pré-reformáticos estabelecidos no período intermissivo. Como é que você vê a posição da Balzac? Ah, tá. Eu vejo que só o fato da gente estar aqui na Cognópolis já é um autocompromisso, é a nossa reafirmação com a nossa paraprocedência, com aquilo que a gente se propôs antes de vir. Então, a gente está aqui, está atuando, está vivenciando, teaticamente, nesse contexto aqui da Conscienciologia, da Cognópolis Foz, é uma maneira da gente honrar os acordos que a gente fez antes de ressomar. Eu vejo que não tem nada de especial, mas você vai estar viabilizando, né, aquelas questões teóricas que você se propôs antes de vir. Na parafatologia, página 2, quinta linha, poderia relatar o vínculo e a honra aos acordos pré-ressomáticos estabelecido no período intermissivo? Sim, eu vejo que você estando na Cognópolis, atuando teaticamente aqui, você vai estar honrando aquilo que você já se propôs a fazer antes de ressomar, no período intermissivo, né? Então, eu vejo que a sua execução da Proexis, né, vai evitar uma melancolia intra e extrafísica e você vai chegar ao completismo existencial dessa existência, que a gente está aqui por um motivo e isso deve ser feito com muita automotivação. Deixa eu aproveitar, e como era antes de se mudar para cá? Então, eu conheci a Conscienciologia em 2005 e através do meu duplista, que é o Felipe, e eu morava nessa época em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. E daí eu comecei a vir para cá mais vezes, mas comigo foi aos poucos, sabe? Eu me sentia bem, mas eu era bem em doses homeopáticas, assim. Aí a gente mudou um tempo para cá. Achamos que retornar para Campo Grande em 2007, que a gente veio em definitivo, eu estava com 25 para 26 anos. Foi aí que eu pensei, eu estava convivendo mais aqui, comecei a fazer mais curso, vi, agora é o momento de eu optar pela inversão existencial ou não. Eu optei por ser inversora existencial e a partir daí de 2007, quando eu comecei a me engajar mais no voluntariado, virei docente de Conscienciologia, iniciei a TENEPES e eu vi que isso foi me gerando uma satisfação íntima tão grande, um senso de responsabilidade, gratidão e, ao mesmo tempo, de muito dever que eu ainda tenho que retribuir tudo isso, sabe? Através de esclarecimento, escrita de verbetes, a obra-prima, mas eu estou caminhando aí, estou muito Não, satisfeita e o de estar mato aqui. aqui. O campo era grande, o mato era grosso, mas você não saiu do sul. É verdade. Ficou no sul. Queria aproveitar. Queria aproveitar o quanto ser tenepsista, enquanto 30, nessa idade balzaca, tem ajudado nessa vivência, na saída, ou vamos dizer, na melhor convivência dessa fase. Olha, para mim foi um divisor de águas o início da TENEPES, né? Porque é um descortinamento da multidimensionalidade, né? É um maior contato com o seu amparo de função, com o seu próprio amparo. E eu vejo assim que tem ajudado muito na questão de você valorizar o que a gente já tem, né? Tanto questões intraconscienciais quanto o que é oferecido para a gente aí. Tem muita oportunidade, é só você estar atenta e sintonizar com a multidimensionalidade, que eu vejo que dá para dinamizar muito a nossa questão evolutiva. Foz do Iguaçu tem energia. A energia das nossas águas, dos nossos ventos, das nossas matas e animais. A energia de nossa gente, de nossa história, de nossa diversidade. Dia e noite, Foz é energia. A escolha ideal para materializar uma iniciativa pioneira no planeta. Uma comunidade voltada à pesquisa da consciência de modo integral, considerando as bioenergias, as vidas anteriores, as múltiplas dimensões e seus diversos veículos de manifestações, além do corpo físico. Estamos falando da Conscienciologia, ciência proposta pelo pesquisador independente, autor e professor Valdo Vieira. Uma abordagem que conquistou reconhecimento internacional, trazendo a consciência ao universo científico na condição desafiadora de observador e, ao mesmo tempo, objeto das experiências.
Assim surgiu o embrião da futura Comunidade Permanente de Pesquisadores da Consciência, o CAEC, Centro de Altos Estudos da Conscienciologia, fundado em 1995 na região do Tamanduazinho. Hoje, aquela área recebe oficialmente em Foz o nome de Cognópolis, o bairro do conhecimento, e recebe conscienciólogos de várias partes do mundo. Um grande polo atrator de intermissivistas, aqueles que estudaram em cursos especializados para cumprir as programações de vida com que se comprometeram antes de seu nascimento nesta dimensão física. O CAEC foi o primeiro e continua sendo o mais importante complexo de pesquisa na Cognópolis de Foz do Iguaçu. Ele abriga a Holoteca, com centenas de milhares de livros e artefatos do saber. O patrimônio científico da Holoteca é oferecido à comunidade de Foz do Iguaçu de maneira pública e gratuita. Também lá se encontra o Holociclo, que reúne os voluntários que se dedicam à linha de produção da Enciclopédia da Conscienciologia, trabalho coordenado pelo professor Valdo Vieira, que já rendeu a publicação de mais de 8 mil páginas. Em 19 de setembro de 2008, a Holoteca ganhou o projeto de sua nova casa das mãos do renomado arquiteto Oscar Niemeyer. Assim, o mega centro cultural Holoteca será construído na Avenida Maria Bubiak, ao lado do CAEC. Atualmente, o projeto está em levantamento de recursos para a elaboração do memorial descritivo, o que é necessário para sua aprovação pela Lei Rouanet. No Tertuliarium, diariamente, do meio-dia e meia às 14h30, o professor Valdo Vieira aplica seu curso de longo curso, aberto e sem pré-requisitos a todos os interessados, que podem participar presencialmente ou pela internet. O CAEC, porém, não é o único complexo ali presente e a Cognópolis continua a crescer. O plano diretor para o bairro é formado por extensa área de preservação ambiental, condomínios residenciais e um centro empresarial e de convenções, o Discernimento, que reúne organizações conscienciológicas de voluntariado e empresas de serviços. Muita gente não sabe, mas tudo isso foi e está sendo construído com a força do voluntariado. A Enciclopédia da Conscienciologia e o Mega Centro Cultural Holoteca compõem o eixo central da programação de vida da maioria dos intermissivistas que moram em Foz do Iguaçu.